véspera do coração quente chegou. Alegria pelo ar, na véspera do coração quente chegou. Toda a gente a seguir, luzes pelo ar, porque esta noite a véspera do coração quente chegou. As nuvens todas alinhadas, a véspera do coração quente chegou. Vão fazer neve perfeita, a véspera do coração quente chegou. Vento frio a soprar, espetáculo no ar, flocos a brilhar, a véspera do coração quente chegou. Um dia cheio de canções para cantar, ding dong, ding dong, ding, pães e doces para levar, ding dong, ding dong, ding, ocupados a fazer alegria. Tenham cautela, enquanto nós cantamos, a véspera do coração quente chegou. As decorações vamos fazer, a véspera do coração quente chegou. A perfeição não vais fingir, a véspera do coração quente chegou. Nenhum erro cometer, cuidado para não partir, isso não pode ser. A véspera do coração quente chegou. Estás pronta para celebrar a tua primeira véspera do coração quente aqui em Bonnyville? Estava a pensar em saltar este dia. My little pony, my little pony. My little pony. É importante uma amizade assim. My little pony. Dizer como é a magia para mim. Aventuras. Diversão. Um grande coração forte que me diz. Ter amigos, tu vais ver. A magia de ser muito feliz. My little pony. Sabes que tu és o meu melhor amigo. My little pony. A amizade é mágica. O conto do coração quente. Não vais à véspera do coração quente? Não vejo significado nesta data. É um dia praticamente dedicado a presentes e guloseimas, não é? E como é que consegues negar os presentes e as guloseimas? Isso é ridículo! Eu acho que o que o Spike está a tentar dizer é que o coração quente é mais do que presentes e guloseimas. É um momento para passar com os amigos e família para celebrar um dia muito importante na história de Equestria. Acho que para a maioria dos póneis é apenas uma desculpa para canções ridículas e diversão. E não a data para relembrar uma história antiga. Se calhar ainda não ouviste a história certa da véspera do coração quente. Póneis terrestres, Pegasus e unicórnios cantam canções à volta de um coração para enfrentar o inverno interno causado pelos míticos Wendigos? Todos os potros conhecem essa história. Não me refiro a essa. Estou a falar da minha história preferida. O Conto do Coração Quente. Adoro essa história! Esta é a história de um poderoso unicórnio chamado Snowfall Frost e que odiava a véspera do coração quente. Tudo começou há muitas luas em Canterlot. Todas as casas em Canterlot estavam inundadas pelo espírito desta data. Todas, menos uma. Diziam que a Snowfall era quase tão estudiosa como o Starsville, o barbudo. Quase! Pois todos os póneis sabem que o Starsville era um especialista em tudo. Desde a transfiguração, a calibragem dimensional, teletransporte... Já percebemos que Starsville é espetacular. Certo. O facto é que a Snowfall também era um unicórnio poderoso. Ela queria ser perfeita. E tudo o que prejudicasse esse objetivo seria uma perda de tempo. Oh! Bem, esta dose está arruinada. Snow Dash! A Snow Dash era assistente leal da Snowfall. Do que é que precisa? Limpa esta sujidade. Aqueles malditos póneis estavam a tocar os sinos junto à minha janela e eu acabei por me desconcentrar. Uou, os póneis costumam adorar a véspera do coração quente. Mas pelos vistos não é assim. Hoje não há nada para celebrar. A véspera do coração quente é uma ameaça. Um dia perigoso para todos em Equestria. Perigoso? É espetacular! É o dia em que recordamos como os unicórnios, os Pegasus e os pôneis terrestres se uniram como amigos para derrotar os Wendigos. Essa maldita lenda é que é o problema. Dizer a todos os pôneis que cantar canções e ser simpático consegue resolver tudo? Eu passei anos a estudar magia e não é assim que funciona. Acho que não está a perceber a moral. Trabalhe arduamente, aprende e usa as tuas capacidades para melhorar a Equestria. Isso é um objetivo a alcançar para qualquer um. Mas se por acaso estás a tentar ir para casa mais cedo, ignorar todo o trabalho que tens pendente e passar o resto do... Odeio a véspera do coração quente. Equestria seria muito melhor se não tivéssemos de celebrar este maldito dia.
Feliz véspera do coração quente, dizem eles na rua. Feliz véspera do coração quente, eles pensam que é muito bom. Palavras de tanto serem ditas já não são nada. Por que juntar-me se posso ser interveniente? Os póneis adoram este dia amaldiçoado, mas não viveriam melhor sem ele no caminho. Então, está bem. Digam adeus ao dia. Com magia vou apagá-lo. É o maior presente que vou dar e os póneis vão ter de aceitar. Já não há joguinhos para vocês jogarem. Depois de dizerem adeus a este dia, adeus coração quente, já tiveste o teu papel. Adeus coração quente, acabou-se, é o teu fim. Finalmente estou livre das tuas celebrações. Não preciso de responder aos teus convites vulgares. O calendário fica curto por um único dia. Será que esta magia está à altura? Vamos ver, não posso mais atrasar. Digam adeus ao dia. Prepara o feitiço sem hesitações. As memórias vão desaparecer. Vejam a equestria a transformar-se. Nunca mais os pôneis irão dizer feliz coração quente. Depois de hoje, assim que eu lançar o feitiço, Equestria vai ficar muito melhor. E depois podem agradecer-me. Espera aí. A Snowfall não gosta da véspera do coração quente e por isso decide lançar um feitiço para se livrar do dia? Isso parece-me um pouco radical. Diz o pônei que tentou tornar os pôneis todos iguais, trocando-lhes as cutie marks pelos sinais de igual. Acho que o Spike está a tentar dizer que todos os pôneis têm as suas razões para agir de determinada forma, mesmo a Snowfall. E se eu continuar a história, vamos saber quais são essas razões. Continua. A Snowfall estava pronta para lançar o feitiço que iria apagar a véspera do coração quente para sempre, quando uma voz vinda do interior lhe chamou a atenção. Tens a certeza que queres avançar com isto? Quem é que está aí? O espírito do passado do coração quente, é claro. E nós as duas vamos ter uma conversinha. Um espírito? Eu não lancei nenhum feitiço para invocar espíritos. O que é que estás aqui a fazer? Achas que um feitiço desses iria passar sem as forças poderosas darem por isso? Captaste a nossa atenção, Snowball Frost. E nós temos opiniões bem fortes em relação ao teu feitiço. Nós? Devem estar a chegar. Mas por agora, somos só nós as duas. Vamos despachar-nos. Temos muita coisa para ver em pouco tempo. Oh, eu não vou lado nenhum. Eu tenho de lançar um feitiço. E não preciso de nenhuma aula de história sobre a véspera do coração quente. Não vamos ao passado para saber detalhes sobre esta data. Vamos descobrir mais sobre ti. Quando somos nós, a vida é especial. Fazemos escolhas grandes e pequenas. Sempre a crescer como uma planta e brincar é como um sonho. E quando des por isso és grande e alto. E em cada pequena escolha que fizeres, moldas o caminho em direção a quem és hoje. Por isso vamos fazer uma pequena viagem e ver o que o passado vai dizer. Oh, olha só como eras tão bonita. Não me parece assim tão chateada por ser véspera do coração quente. As sementes do passado crescem muito rápido. Olha só como eras no passado. As sementes vão crescendo. Olha só o que vão mostrar. Mostram tempo de verdade mais uma vez. Mas o que é que pensas que estás a fazer, Snowfall? Estou a decorar a sala para a véspera do coração quente, professor Flintheart. Disseste que querias aprender a ser um poderoso unicórnio, não foi assim? E quero!
E qual é o método para te transformares num unicórnio poderoso? Trabalhar arduamente, aprender e usar as minhas capacidades a benefício de Equestria. E como é que isto vai ajudar-te a aprender magia? Queres ser suficientemente forte para aprender os Wendigos e ajudar os póneis? Isso é apenas uma história que contamos aos póneis, crianças. A verdadeira magia demora tempo a aprender. A escolha é tua. Passas o teu tempo a aprender a ser um unicórnio poderoso ou brincas com os teus brinquedos e tornas-te um autêntico zero. Depois de alguns conflitos, palavras tão ofensivas, ficas parada sem saber o que fazer. Sentes-te inútil, não há nada que doa mais, e acabas por mudar o teu ponto de vista. Naquele momento em que tu não sabias, constróis defesas feitas para durar. E agora és o pônei que és hoje, e o feitiço que vais lançar veio do teu passado. As sementes do passado, nós crescemos a correr. Há dores que não vão desaparecer. As sementes enquanto crescem, não podemos negar, têm todas a ver com este dia. Ah, espírito? Mas o que é que eu... dos presentes do coração quente! Não era suposto referir-te ao tempo presente? Não! Brinquedos, bonecas do coração quente! Toma, queres um cupcake? Ok, presentes. E todas essas coisas inúteis onde os póneis desperdiçam o seu tempo? Oh, Snowfall! O mais importante não é o presente, mas sim o que ele significa! Não significa nada. É apenas uma coisa. Exatamente! Às vezes um cupcake significa adoro-te. Um brinquedo significa olá, como é que estás? E às vezes um livro significa a tua querida está espetacular. E outras vezes um lenço significa... Normalmente um lenço significa que tu tens frio. Esta é muito fácil. Eu não percebo nada do que estás a dizer. O que é que se passa contigo? Disparou o meu alarme dos presentes do espírito coração quente. E só pode significar que vem aí uma canção. Olha bem para tudo à tua volta e os cheiros que vão surpreender-te. Abre o coração, vai inundar-te na véspera do coração quente. Há coisas que ficam melhor, póneis a espalhar alegria. Dá um brinquedo, um abraço, uma camisola, as memórias que duram sempre. Presentes cheios de presente, grandes, médios e pequenos, porque as coisas mais importantes não precisam. É tão bom estar com os nossos amigos. O quê? Sabes que estás a fazer a tua voz à Pinkie Pie, certo? Não estava nada. Então, o que é que acontece a seguir? Bem, a festa estava... Espera! Podemos fazer uma curta pausa? Vou buscar mais chocolate quente. Oh, ok. Mas despacha-te, estamos quase na melhor parte. Ok, estou pronto. A festa estava a correr bem. Snowdash! Olá, Mary! Mas o que é que se passa, minha querida? Foram os doces? Ah, eu sabia que tinha posto canela a mais. Ah, não! Os doces estavam uma delícia, Flutter Holly! Eu estou apenas zangada com um pônei que estava a queixar-se que odeia a véspera do coração quente.
Será que o nome desse pônei começa por Snow? E termina com Frost? Ela disse que a véspera do coração quente é apenas uma desculpa para fazer uma festa e que deveríamos sim estar a trabalhar para tornar a Equestria num sítio melhor. Como é que a Snowfall acha que a Equestria estaria melhor? Com os pôneis a trabalhar muito, a aprender e a usar as suas capacidades para o bem da Equestria. Acho que já temos tudo da lista da Snowfall aqui connosco. Acho que uma Equestria perfeita tem a cara de uma festa da véspera do coração quente. Concordo! E é uma pena ser a última festa de sempre. Sempre! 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 Espírito? Como assim? O que é que vai acontecer? Quem és tu? Eu sou o espírito do coração quente que ainda virá. Estás aqui para mostrar como é que será o futuro da véspera do coração quente? Não, porque não há mais vésperas do coração quente para eu mostrar. E por que não? Vais conseguir apagar esta data, tal como desejaste. E o que é que vai acontecer? Eu sinto um vento gelado a soprar. Vejo dias sem diversão. Vejo um futuro causado por ti. Vejo um caminho que não era para ser. O futuro devia ter magia e desejos realizados. Dias pela frente são trágicos. Já não há esperança quando só há dor. O que quer que aconteceu? Os sonhos que partilhamos. Foste tu, Snowfall Frost. Agora o futuro é mau. Windigos, não são de verdade. São apenas contos para potros. São demasiado reais, Snowfall. E as tuas ações vão fazer com que eles regressem. O futuro de Equestria será banhado num manto de neve eterna. Não, eu nunca quis que isto acontecesse. Eu não percebi. Não reparei como era importante a véspera do coração quente. Por favor, espírito, eu ainda não lancei o feitiço. Será que há tempo? Desculpem! Snowfall Frost? Será que estou muito atrasada para a festa? Eu trouxe presentes! Chefe? Eu estava mesmo errada. Em relação à véspera do coração quente, não é só cantar e presentes. As canções e os presentes dão alegria aos pôneis que estão na nossa vida. Os pôneis que devemos ouvir mais vezes. Os nossos amigos. Uau! Uma unha de dragão? Obrigada. Eu estava com pressa. Para a próxima corre melhor. Está a brincar? Ainda ninguém me tinha dado uma unha de dragão. É espetacular. Venham lá comer os doces. E naquele dia, os pôneis disseram que durante as celebrações da véspera do coração quente, a Snowfall foi o coração mais quente de todos. O fim. Pronto, e foi isto. Obrigada por teres ouvido a história. E acho que vamos ficar por aqui. Eu e a Spike vamos lá abaixo. E se quiseres, também podes juntar-te a nós. Bem-vindo à festa. Feliz coração quente, Starlight. Feliz coração quente, Twilight. A véspera do coração quente trouxe presentes, alguns uma grande surpresa. Uma história partilhada pelos amigos que deixam o espírito voar. Às vezes esquecemos o passado e temos o presente enquanto dura. E não custa nada pedir com amigos ao nosso lado. Está na hora de celebrar.
A véspera do coração quente chegou. Todos juntos na diversão. A véspera do coração quente chegou. Mal posso esperar até tarde festejar o nosso dia especial. A véspera do coração quente chegou. Desfogueiras, coração quente.